O público foi o maior do ano no Estádio Os Pioneiros. 975 torcedores para acompanhar o confronto do Azuris diante do Atlético Paranaense. O Azuris Pato Branco repetiu o esquema com três zagueiros que havia vencido o União. A única mudança foi Caio Tenório no lugar de Zé Hugo. Já o Atlético usou o time de aspirantes para a sétima rodada. Quando a bola rolou, o Atlético se demonstrou superior. O Azuris não conseguia ficar com a bola. Aos 15 minutos, Saulo perdeu a bola para Rômulo no meio-campo e João Pedro lançou Julimar, que bateu cruzado. E o goleiro Caio aceitou. 1 a 0 Atlético. A única chegada do Azuris no primeiro tempo foi aos 36 minutos. Lançamento de Tenório, Oi ajeitou para Berguinho, cabecear para a defesa de Anderson. Mas aos 40 minutos, João Pedro lançou Daniel Bahia. O camisa 7 chapelou Salazar e dentro da área, tocou para Rômulo fazer 2 a 0 Furacão. Os jogadores foram para a torcida comemorar o resultado do primeiro tempo. Na volta do intervalo, o técnico Celso Martins tentou corrigir o sistema de jogo. Foram duas mudanças, mas que pouco surtiram efeito. Foi o Atlético que quase fez o terceiro. Julimar, lançado, parou na defesa de Caio. Na reta final de jogo, grande chance do Azuris. Bola alçada na área, Gabriel cabeceou e Vieira chegou atrasado. E no último lance do jogo, cruzamento para Gabriel mandar para fora. Final nos Pioneiros, Azuris Pato Branco 0, Atlético Paranaense 2. O Atlético sobe para o quarto lugar na tabela. Já o Azuris cai para o nono lugar, fora da zona de classificação. Na quarta-feira, o Azuris volta a jogar, desta vez fora de casa contra o Rio Branco.